Fala, meus pais, meus comadres, como vocês viram, né, que ela já puxou um vídeo aí, no começo, que ela tava indo lá em casa, essa bicha é piriguete. Ah, enfim, tô indo em casa agora, ela disse que vai conhecer a maninha, conhecer a mãe e os meninos também, ela comprou as coisas, estamos levando aqui pra dar pros meninos, umas cervejas, uns vinhos também, isso aqui é um amigo nosso, a gente encontrou, comprou umas cervejas, umas coisas e outras. E agora vamos pra cima, já tem até quebrar lá. Isso aqui já era uma. Desvio, de seta. Já, um monte de matador aqui. Oba! Vocês vão sequestrar nós. Mas aqui, vão matar a gente aqui, tá tendo gente. Aqui é uma blitz, mas é blitz de roceiro. É, de gente trabalhando ali. Aí ele tá com isso que era gente, não é passada mais não. Aqui, o Nordeste que é bom demais, aqui não, a gente não tem inimizade com ninguém, né? Sempre estamos juntos também ajudando o próximo aí. E é isso. A galera tá aqui, toda essa arrumada. Toda arrumada, pra conhecer a sogrinha, né? Ontem ele conheceu. Ontem ele conheceu a sogra dele, né? Hoje eu tenho que conhecer a minha, né? Minha mãe também ia vir hoje, só que não deu certo. Tava ia trazer a família toda já, mas. Reunir todo mundo, né? Mas da próxima vez a gente vai fazer uma reunião. Aí eu falei, chegou agora, já quer sentar na janela? Aí é, né? Não, mas é isso, vamos em casa agora, vamos ver ele. Vamos ver esse manhã. Ó, quebra-mola, quebra-mola, quebra-mola. Meu Deus, é doida. Doida. Não tem quebra-mola. Por que você é doida? Estamos assim. Não, você vê coisa, não existe, tem quebra-mola. Não viu, não, tu não viu quebra-mola? Tinha não tem quebra-mola? Bicho, disse que não tinha um quebra-mola, macho. Amor, mas enfim, estamos indo lá em casa, mãe. É, de terra não dá pra saber, né? É porque de terra não tem, né? É direto, mas eu disse que é direto. Picle de direto aqui. Pode picar direto aqui. Simbora, pouco na ó. Eita. E é isso, vamos chegar em casa. Vou chegar lá e mostrar pra vocês um pouquinho. A gente chegando e tudo. Deixei o outro carro em custódia e vim no carro dela. Mas ela disse que não é dela, é nosso. É, tudo tem que ser compartido. Arrasou! Tudo tá compartido. Muito bem. E com certeza, né? Espero que vocês estejam gostando também aí. É uma nova. Vai ser uma É uma nova vida aí. Não, mas daí eu vou me investir muito no canal agora, vai vir muito conteúdo. Sim. Não contratar uma pessoa e eu filmar pra fazer a novela no meu canal. Vai ser nossa novela. Vamos fazer a novela no nosso canal, no nosso dia a dia. E contratar um monte de gente. Sobre história, sobre como olha, nos pode botar eu na novela, que eu gosto de fazer barraco. Aí, aí. Bota aí eu na novela uma, fazer barraco. E até uma que gosta de baixaria. Aí. Depois vamos só criar. Menos. Vai vir uma. Que é a novela mexicana, não é isso? Ah, sim, a novela, né? Enfim, a senhora esqueceu que a senhora é a Paula Brat, ó. Eu sou a Paula Brat, minha gente. Aqui é meu Carlos Daniel. E aqui é a nossa enfermeira. Ai, ela sempre cuida das minhas coisas, né, amiga? Com certeza. Com certeza. Assistência. Com certeza. E é isso. Daqui uns dias também vamos pra Barcelona fazer uma gravação, né? E uma gravação em Barcelona. Diz ela que não pra Barcelona, pra gravação lá. Eu já vou primeiro. Eu só falo, eu tenho, a minha língua é espanhol. Ela entendeu, tô... brincadeira, maior respeito. Não é briga assim porque ela sabe que eu sou gaiado mesmo. E vocês também sabem que eu sou gaiado, né? Gosto sempre de estar brincando, interagindo com vocês. Espero que vocês gostem aí, deixe bastante like, se inscreve no canal também. E quem não acompanha a gente na rede social, vai ter na descrição. Vai na descrição lá, tem meu Instagram, tem Facebook, tem TikTok. Vai ter tudo, Brasil. Aqui ela é meio doida, filho. Não, é porque meu Deus a gente, quando eu vivo na Europa, lá não tem esse negócio de quebra-mole, de... Esse negócio todo como braço de buraco, né? É aqui, né? As pistas lá onde ela mora é muito reta. É muito aí, reta. E eu tô correndo porque eu acostumado a pegar Ferrari, Bolt, né? Sempre a gente, né, vai rápido, né? Precisa dizer que eu tô com um áudio A3. Ai, um áudio é ótimo, mamãe. Carro de rico. Meu marido tem que ir, meu futuro marido tem que ir andar. Top. Áudio. Para andar agora mesmo, que nós vamos andar em estrada de barro, de terra, né? Temos que ir de jipe, porque é o carro que combina com a estrada de terra. Já um Audi, um Mercedes, um... Cuidado, vai ter uma pedinha aí. Ai, ai, ai. Esses carros não tô entendendo nada. Combinam. Eu só entendo se você tem uma carroça de jegue e um carro de boi passando por aqui lá. Eu digo muito desse cavalo de boi e boi é um cachorro. E vamos lá pra casa. Amanhã cervejinha pra nós, essa cervejinha aqui. Só no... Gente, obrigado de verdade, sair vocês meus compadres que estão comigo de novo. Sim, vai ter a continuação já, minha gente, da minha chegada. Obrigado. Com certeza, a continuação chegando lá. E obrigado vocês que estão comigo sempre. Nós mesmo jeito, compadre, vamos pra cima.
escola desce redonda. E vamos com Deus e os anjos, chega lá. Aqui. Já chegamos, você viu que ela vinha dirigindo, amor da minha vida. Ela tem um batonzinho ali, porque ela gosta de andar chique. Rapaz, esse negócio de andar chique não é com eu, não. Que febre do rato esse teu cabelo, Muriçoca. Que peste é isso? Foi um só quente, foi? E aí? Eu mexo, moleque. Safado. Vem. Bota aqui, ó. Isso aí tem um. Essa mãe. Deixa eu botar aqui o relógio. Peraí. Eita, cara. Aí, pô. Tem que puxar a vida que eu sou YouTube, hein? Poxa, eu com isso também. Tu é com a fome, mãe, foi a galinha? Mãe, foi a galinha? E aí, eita, Kev, tá mais gordo que eu, pô. Tô mais com papel. Esse cabelo que pintou, Léo? É estilo de quê? Hã? Estilo Coringa. Quem fez isso aí? Mariana, estilo Coringa. Que Coringa. Ó, trouxe um amigo pra você. E aí, galiga? E aí? Vai conhecer manhinha? Conhecer minha sogra, né? Rapaz, pela primeira vez, vamos bairrar um terreiro aqui, chegue. Vamos bairrar um terreiro. Já? É, então tem que ser assim, se quiser, pega o rumo voltando de novo, ó. A estrada que vem, volta. É, conhece assim, mãe, mas já me conhece. E aí, ó, conheci a sogra. É, tô com a também. Eita, mãe, ó. Trabalhar no calor desse, no sol desse. Prazer, é. Cícero, viu? Sou primo da Giovana, viu? Adorei. Aqui é tudo de bom, viu? Vamos botar uma rede aqui. Vou ficar por aqui. Eu vi um menino tão lindo ali. Tô solteiríssima, doida pra casar. Tem aqui nessa. Solteira ali. Ai, mãe, ajuda. Mãe, ajudando já. Ai, mãe. Vamos por baixo. Vem por baixo. Vem por baixo. Você quer ouvir meu irmão mais novo? Você já conhece, né? Eu sou um tímido. Eita. Vou arrumar um namorado pra Berlim, olha só. Mas devagar que os caras são meio. Eita. Eita, esse aqui é meu irmão, esse aqui é casado. Ó, oh, esse aqui é Berlim, estão solteiro. Eita. Tem tudo. Ai, prazer, Cícero. Tudo bem? Ei, doido pra namorar, mano. Se esconder. Se esconder. Que cara não pode, que tá casado, ó. Beleza? É irmão. Cadê assim? É sobrinho. Irmão. É irmão ou sobrinho? É sobrinho. Vem, vem, entra aqui. Vamos botar Leozinho, tá Leozinho pra ele. Ei, obrigado, meu irmão. Nós estamos juntos. Aqui é Robson, o parceiro nosso, viu? Essa é a minha turma, né? Robson é teu pato. Cadê, Léo? Ei, macho. Entra aí. Ei, vem cá, macho. Vem cá. Não, Belly tá aqui. Deixa o menino, deixa o menino. Eita, moleque, não sei não. Ó, vem a galinha. Ó, essa senhora. Eita, que é minha segunda avó agora, porque a gente cria ela, é vó. Né? A gente cuida dela. É tua avó? É, vó. Eu cuido, nós cuida dela. Olá, tudo bem? Quanto você leva, tem? Quanto, mãe? 88. Muito grande a casa da sua mãe, que é enorme. Né? Pra diferença de antes. Mas foi na galinha. Ó. Eu moro na Espanha, em Barcelona. Minha mãe bate pro prato depois, vamos tomar uma cachaça ali mais manhã agora. Quê? Comadre Lô, tá lembrado de Deus? Tá lembrado de Deus? Dona. Quem é? É Dondon. Dondon? Eita, acertou, comadre, tá bem? Tá bem? Tá cheiroso esse cabelo, comadre? Cabelo tá cheiroso, comadre. Que do peixe ruim! Tu tava onde? Tava em casa. Em casa onde? E tu? Oi? Tomei muito hoje, comeu. E foi? Vai comprar uma caixa de tudo pra mim? Eu compro elas pra vocês, depois eu mostro, ali no carro. Depois eu mostro, viu? Eu trouxe pra vocês, já no carro. Hã? Vou comprar pra amanhã, vou comprar outro. Gente, obrigado por tudo. Só agradecer estar em casa novamente. Sim, sabe, felicidade. Deixa o like, se inscreve. Vamos pra cima, vamos com tudo. Deus abençoe, hein?
Obrigado, verdade. E muitas coisas acontecendo na minha vida e só é Deus agradecer. Deus abençoe todo mundo. Deixa o like, se inscreve. Que Deus é maravilhoso. Bom, bom mesmo. Tinha que entrar ali dentro. Olha o tamanho desse quintal aqui. Daqui do meu quintal, ó. Estamos limpando, gente. Estamos limpando aqui, ó. Aqui por trás, né? Aqui é a fossa. Cuidado, não entre não. Você tá se machucando aí. Isso aí você vai ter que cavar de novo, porque vai entupir esse menção. Ó, vão lá. Tô ganhando coisa lá. Vão lá. Vão. Olha o quintalzão aqui, ó. Eita, quintalzão. Aí aqui... Olha o limpado, ó. Olha meu compadre. Olha os meninos tudo. E é isso. Mostrei esse posto pra vocês, que eu não tinha visto esquina. Quando eu vim aqui, era cheio de mato, que era um riacho antes. Era um riacho. Agora vai ver como a água vai vir aqui. Mas acho que passa. Mas enfim, tá bonitinho. Importante. Vou plantar um monte de coisa aqui dentro. Acompanha. Botei pra ela vir olhar as coisas aqui, né? Muito de cidade, viajando. Olha o que tô dizendo, ó. Aí começou a destocar quando eu vim aqui. Eu tava aqui, era um monte de mato, entendeu? Aí ele destocou. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou plantar um monte de pé de coco. Umas coisas e outras. E vou meter uma piscinona aqui, ó, lá do lazer, pra lá aqui atrás, ó. Mas do lazer só nós aqui, é um monte de murar. Mãe de murar e uma do lazer aqui, ó. E uma piscina. E uns pés de coco, uma grama. Uma grama verde. Fica massa. Se Deus quiser, viu? E é pelo YouTube. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar no YouTube, mostrar a realidade a vocês. Né? Tu falou o quê? Os meninos o quê? Os meninos? Nossa, o povo não. Os meninos o quê, Berim? O povo estão se escondendo. Ó, eu sou da roça, mas na roça lá os meninos gostam, eles correm pra cima, não correm pra lá. Tu nem mordeu, tu falou, não foi? Eu não, nem mordi, já estão com medo. E quando eu começar, eita. Não vou dizer não, essa palavra errada não. É, meu compadre. É casado? Solteiro, casado. Os casados é melhor que tem tudo grande, né? Família grande, a casa grande. Pacote grande, encomenda grande. Não podia dizer isso, não, né? Aí tá no sítio, é do sítio mesmo, isso é do sítio. É sandália, sandália de couro, sandália da roça, chamada catagudão. Lá no meu mato tem cansanção. Agora ela é boa pra passar, né, no lugar proibido, sim, que sim. Arde, que é uma beleza. Ei, como é a exposição? Ei, qual é teu Instagram, macho? Hã? Qual é teu Instagram? É Cícero. Lubério, pronto, bem simples, fácil. Agora, por favor, eu só que eu queria mais assim, só mais os meninos, não desprezar nas meninas, mas manda só os meninos entrar lá e me chamar e quiser tudo comigo, eu faço de tudo, viu? E sou rico e bem novinho. Ah, beijo. Eita, tá faltando concorrência, gente. Vem como tá só. Berim tá concorrendo, hein? Vamos pra Barcelona e salvar eu e a galeguinha. Ele tem que ir uma acompanhante. Tem que levar um acompanhante, Berim. Oh, mas que engraçado. Tamo junto. Vamos ali agora. Vamos voltar os projetos. Trabalhar mais. Deixa o like, se inscreve e tamo junto. É nóis. Agora, o que é que eu faço, hein? Mano. Escondeu de mim. Ah, você quer que eu caia, né? Não, eu quero que você vá direito. Se cair, eu vou filmar e postar do mesmo jeito. Ah, meu Deus, é isso que tu tava falando da tua vida, você pô. Você queria que eu caísse quando caísse? Queria não, macho, é doida. Eita, Giovana, meu pai. Uma... Sabe o que o pessoal tava comentando nos vídeos? Ah. Que eu não aguento você não, ei, você não aguenta essa mulher aí não. Não aguenta não, pois aguenta sim. Os caras tava dizendo no vídeo, aguenta não, as infelizes. Bora, vocês são, vocês tiram onda, viu? Não aguenta vocês, acho de casa. É, chama, aí pra gente. E é? Estão com ciúme de você. É uma casquinha de inveja com um lourão dessa, você botando pega. Tamo junto, tamo perto.